Olha, gente, nós vamos fazer uma filmagem aqui da nossa fazenda, para você ver que coisa linda. Só caju, coco, jambe, não sei se vocês conhecem. Coisa maravilhosa. É 5h30 da tarde. Aqui já está quase tudo escuro. Mas é assim, gente. A gente tem que trabalhar. E a vitória vem depois, né? Abraço.